E aí, nossos colegas técnicos e amigos curiosos, é o Sérgio da Certec para mais esse vídeo. Nós estamos com essa LT15F com esse problema, ó. Ela apresenta esse problema, ó. Aí ela aciona o cesto e depois ela vai e dá esse barulho, ó. Acionou. Aí, ó. Agora ela faz isso. O que está acontecendo aí? Essa máquina, ela fica com o agitador girando nessa posição, porque ó, o atuador ele fica girando, ó, sem parar numa localidade. Então isso pode ser problema nessa fiação, no retorno aí, o problema lá na placa. Aí nós vamos ver, identificar isso aí para resolver para o cliente, ok? Se a sua tiver assim, pode ser um desses problemas.